isso assim bem daí ele tenta a família mesmo aqui bom assim bom já mal bumbi mamãe me gola por causa de tarde me sonha bisigi chegou muito a fatura lá o ambiente lá é fatura me tem bigatu muito é me tem bem bigatu muito a água fatura tem biga bigo me tocou bem lá me sambe tua pan me sanga chão na binga pe Iga duazo ishaye pepe. Luko lubanga gimbi iko ibanga gitere iga ge atrave nangu igiola si iga lishonge agafan. It's not just about shutting down armed groups and making sure that people aren't shooting at each other. It's about relationships between each other that are mutually supportive, that help help each other grow and develop, that recognize the image of God in each other. So you got ici nayati club de la paix comme afanaï nayati afanaï ni atene indoi terrain à Poupoutier.